com o Benjamin. Benjamin Esqueleto? É, tá bom. E hoje eu vou fazer um ovo pra vocês, que vai ser muito delícia, gente. O meu canal não é de culinária, mas tô fazendo bastante culinária, né? Só pra dar uma agilizada nesses vídeos aqui, pra ter mais. Eu vou fazer um ovo que vocês, eu acho que vocês nunca viram. Sim, eu vi com o meu avô. Tá, agora vamos lá para a cozinha que eu deixei tudo pronto lá. Vamos. Gente, agora a gente tem os materiais. Uma caneca. Um ovo, que não seja podre. Um copinho que caba o ovo, assim. E um sal. Não se confunde com açúcar. E fogão, claro, que tem que muito cuidado. Daí, o que você pode fazer? Pode pegar o ovo e pôr na panela. Assim. Daí, a gente cobre o ovo, até cobrir o ovo. Assim. Daí, a gente liga. E não precisa de tampa. Gente, agora tá quase borbulhando. Ó. Tá borbulhando? Tem que contar até 30. Devagar. 1, 2, 3, 4. 7, 8, 9, 30. Daí agora é minha mãe que faz. Já. Olha. Deve pegar o ovo. Mãe, põe no copinho. Ó, gente, daí põe no copinho. Ó. Gente, então daí, depois disso, precisamos de uma colher para quebrar a casca, a pontinha do ovo. Assim. Gente, ó, a gente tem que tirar a casquinha do ovo, assim. É um pouco trabalhoso, mas eu consigo fazer. Uma criança consegue fazer. Como que é esse negócio? Me ajuda. Olha, é bem pequenininha, piquititica, pra gente comer o ovo. Daí, precisamos do sal, né? Claro. Passar dentro do ovo. Assim mesmo. Daí, a gente mistura. Fica pronto o seu ovo. Essa é a minha dica, ela é muito boa. Se vocês gostaram do vídeo, dá o like e se inscreva no canal. Tchau, até o próximo vídeo.